Museu do Major Nicolete já recebe alunos da rede escolar. Alunos da Escola Vicente Casagrande, localizada no Autos da Aviação Férrea, e participantes do projeto Sapeca, da Várzea Grande, realizaram esta semana uma visita ao Museu Major José Nicolete Filho. Os estudantes puderam ouvir o museólogo Márcio Carvalho e a supervisora de espaços culturais. Patrícia Santos que contaram um pouco sobre a origem de Gramado a partir dos itens que já estão no museu. Depois, cada aluno realizou um passeio livre pela casa, podendo ver de perto cada objeto e ainda ouvindo o próprio Major Nicoletti contar sua história por meio dos totens com vídeos espalhados pelo prédio.